E fala galerinha, hoje a gente vai fazer o unbox do nosso relógio. Já até acendeu, ó. Nosso relógio repelente, né? É para crianças, para adulto que vai para casa de campo ou até para parque mesmo, tá? Seu filhinho ou sua filhinha possa se perder, né? Então ela balança o braço e ele vai acender, ó. Então, o problema é ter várias crianças com relógio iluminando. Mas, nossa, o cheiro é bem forte. E vamos colocar ele aqui. Ele é bonitinho, tem vários dele, tá, pessoal? Vários modelinhos, várias cores. E, lógico, você que é assinante do meu canal, né? Já está concorrendo um reloginho desse. Esse relógio é só para criança? Não, tá, pessoal? Às vezes a mamãe dorme com o bebê, né? Para evitar, mas aqui pelo jeito serve para bebês, tá? Recém-nascido sim, tá? Mas nosso cheiro é bem forte, bem bom, é gostoso, realmente vai repelir. Esse aqui tem um cheiro de camomila com mato verde, tem um cheirinho assim de capim, capim santo, aquela erva cidreira, capim santo, né? Bem forte. E tá aqui, ele é bem bonitinho, ó, a gente balança, ele vai acender. É muito bonitinho. Cheiro bem forte. Ele tem uma cápsula grande aqui dentro com esse que é aqui dentro, que eu não quero tirar para mostrar para vocês, mas essa partezinha aqui é toda uma cápsula por baixo que solta esse cheiro. Quanto tempo em média dura isso aí? Pelo que eu estou vendo aqui, dura esse repelente 60 dias, tá? 60 dias usando ele no braço. Como eu quase não uso, eu deixo aqui, né? Esse é meu, tá? É meu mesmo. É, mas vai ter brinde para vocês aí. Então, 2 meses usando direto. Depois descarta ou a criança somente vai brincar. Nossa, o cheiro é muito gostosinho. E vai repelir os insetos, tá? O mosquito vai ficar fora. É, cobre uma área até de 6 metros. Então, geralmente, nosso quarto tem 3, 4 metros. Só se o quarto for muito grande, né? Mas geralmente o quarto para bebê e para criança, 3 metros, 3 por 3, né? 4, até 4 metros. Então, até 4 metros. Vai ampliar bem. E você que quer dormir com ele para proteger seu filhinho ou casal, né, que tem mosquito no quarto, vai realmente repelir, tá, pessoal? É muito bom e eu apoio.